cresci considerando o juiz a maior autoridade da cidade assim me ensinou meu pai juiz é o representante da lei é responsável por fazer justiça toga a certeza que o cidadão por mais humilde que seja não está desamparado e terá seus direitos preservados impressionava a postura diferenciada discretos de poucas palavras e amigos viviam num universo à parte Muitos mantinham vida social em outros municípios para não se sentirem impedidos se tivessem de julgar um cidadão local. Juiz, cidadão acima de qualquer suspeita, não uma divindade ou entidade, ser humano normal, com vida diferenciada por exigência do cargo. O STF tratou de destruir essa imagem. Rasgaram a toga, chutaram a Constituição decepcionaram os réis mortais, desmoralizaram a justiça. Em detrimento do cumprir a função razão de estarem ali, privilegiaram ideologias, regimes, pessoas e interesses diversos. Abriram mão de exercer a nobre atividade de manter a ordem social, colocando a lei em primeiro lugar, para se tornarem militantes de segunda categoria, caindo nas garras da infalível lei que está acima de sua alçada, ação e reação foram pegos de surpresa. Estavam prontos para uma revolta popular irrelevante o povo é composto de seres menores, apenas números na cadeia elementar, rebanho facilmente controlado, basta ter uma caneta afiada. Esperavam o contraponto dos considerados opositores, sempre prejudicados em suas decisões, determinadas e ordenadas de cima, por quem os colocou no cargo. <music> Além da toga, se consolidou outro item na idumentária do judiciário, a máscara. Não a da pandemia, a da Covid-19, mas aquela que todo cidadão de bem jurava não existir. Se consideravam acima do bem e do mal, blindados, inatingíveis. A casa caiu dentro de casa. Envergonhada, a justiça tratou de derrubar a lenda urbana de ser cega. O país testemunhou o início de um motim no judiciário. Indignados, juízes mandaram recado. SFTF não nos representa. Pontapé inicial veio de Santa Catarina. Acusações feitas por juízes catarinenses chegaram com um endosso da categoria. Os deuses do topo da pirâmide sentiram o golpe. Lei da geometria, o cume não se sustenta sem a base forte e bem estruturada. A engenharia confirma: de nada adianta morar na cobertura seu alicerce é frágil e incapaz de segurar a estrutura. Assunto encerrado e ponto final.